Hora do cocô. Ai, que droga. E aí, máscaras e mascaretes, tudo bem com vocês? Comigo tudo ótimo. Galera, eu tenho uma coisa pra falar pra vocês. Sabe, eu estava meio largado aqui no YouTube, mas agora eu voltei. E eu voltei com tudo. Que demais. Demais. Mais. E agora, eu quero só ver alguém me segure. Muito obrigado. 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 Thank you. Thank you. Obrigado. Obrigado você que se inscreveu no meu canal. E é claro, galera, é muito importante que você deixe o seu joinha. Deixe o seu like. Se você não gostou, você comenta alguma coisa. Mas é muito importante pra mim saber o seu feedback. Hoje, eu e o Milo, vamos aonde? Vamos gravar um vídeo em Itapema. No canal do YouTube, Cozinha Gourmet. Vai ser demais. Eu que já estou desde as 10 horas. Tentando me virar o máscara. Sim, hoje vou passar praticamente o dia todo de máscara. Mas eu confesso que até que eu gosto. Vamos nessa? Então, se você é novo aqui, seja muito bem-vindo! Mas eu tenho que confessar uma coisinha para vocês que são recém-chegados e vocês que já estão há mais tempo aqui comigo. Sim, eu sei, eu sei! Eu deixei o YouTube pra lá. Mas galera, é o seguinte, eu voltei com tudo. Em breve vai ter muito mais surpresas pra vocês, é claro. Vai ser demais. Então galera, é claro, já deixa o seu like agora no início do vídeo, pro YouTube sempre recomendar pra você também, ative o sininho. E assim galera, saibam de uma coisa, eu não estou monetizando no momento. Mas mesmo assim, né, deixa o like, comente, assista o vídeo completo e dá-lhe no meio. Alguém me segure! Mas você deve estar se perguntando, por que ele não tá monetizando? Ah, galera, é complicado. Meu canal tava muito bagunçado, tava com vídeos aleatórios, com muito copyright. Eu quase perdi o canal. Então agora, mais ou menos, mais uns 20 dias aí, eu vou ficar sem monetizar. Oh my God! Porém, na última semana, eu ganhei bastante inscrito. Muito obrigado. Obrigado a vocês que recomendaram meu canal. Muito obrigado. Obrigado, Milo. Obrigado. Obrigado. Thank you. Agora sim. Agora ninguém me segura. Chegamos, galera. Mas primeiro... Milo tem que fazer xixi, cocô, essas coisas, sabe? Cachorrinho, filha da puta. Hora do cocô. Ai, que droga. Eu não sei por que você tá ciscando, Milo. Ciscando o concreto. Que nojo! Ai, meu Deus. E agora com uma mão só, como é que faz pra amarrar? Que fedor! Chegamos no lugar. Olha que chique. Nossa, velho. Levei um susto de mim mesmo. Momentos de tensão no elevador. Milo ansioso. E eu... Ah, esqueci. E aí, cara? Como é que é? Que demais, já tô gravando aqui, ó. Que demais, vamos nessa. Caramba, rapaz, olha quanta comida. Oi. E aí, como é que vai, beleza aí? Olha, velho. Vai ser demais. Olha só, pega mais. Legal. Tá gravando, mas chega aí! Aí galera, e hoje estamos com ele, Ricardo do Simples Mais Gourmet. Observação, eu errei. Errou! Me perdoa, cara, me perdoa. Eu falei simples, eu falei cozinha gourmet. Não! Editor, coloca aqui, ó. Simples Mais Gourmet. E hoje nós vamos preparar o que, Ricardo? Feijoada, a melhor feijoada do mundo. Que demais! Então vamos nessa, vamos preparar então? Eu mostro só o final e depois pra vocês verem completo, tem que acessar o canal dele, beleza? Que demais! Mais um vídeo no nosso canal e hoje é o vídeo mais especial até agora. Faremos... Torneira tecnológica, Gui. Meu Deus, tem que ter tutorial, Renan? Como é que faz aqui, cara? É aqui? Aqui? Assim? Não. Aqui tem que estar assim. Aberto. Ah, tá. E daí o resto? Aqui.
Uhum. E aqui, ó. A nave está decolando. Atenção, atenção. Ah, daí aqui, foi, aqui aperta, né? Uhum. Atenção, atenção. Alô, alô, alô. Cara, que irado. Muito legal essa torneira, cara. Olha. Meu Deus, muito legal. Momento muito importante agora. Agora ele está mexendo a sua... Ah, precisa de ajuda então com a torneira tecnológica, hein? Meu Deus, galera, o cheiro tá sensacional. Mexendo cadeirão. Mamamamesh. Essa feijoada vai ficar demais. Quer saber como é que ficou essa feijoada? Acesse o link aqui na descrição. Então, até daqui a pouquinho. E agora, galera, chegou uma hora muito importante que é... Caldinho. Vamos brindar. Saúde. Saúde. É, eu fingi que bebi. É por causa do meu dente. Sabia não? Tirei meus dentes. Oi. Oi, tudo bem? Agora? Eu tô bem. Muito bom. Nossa, cara, que bom. Tá bom? Muito bom, cara. Foi ótimo. Muito bom. Olha esta feijoada. Ficou pronta, né, Ricardo? Ficou pronta a feijoada. Ficou demais. Quer saber como é que faz essa feijoada aqui, ó? Galera, então entra aqui, ó, na descrição que vai estar o vídeo completo. Eu e ele. Siga lá pra ver como fazer uma simples e deliciosa feijoada. Demais. Ah, galera, e aí, gostaram? Gostaram do vídeo? Que demais! Se você gostou desse vídeo, já sabe, né? Deixa o seu like que vai ajudar muito aí o canal, porque a gente precisa, afinal de contas, esse é um recomeço. E o meu amigão aqui, ó, Ricardo... Simples Gourmet. Entrem no canal dele, tá na descrição aí, e curtam altas receitas demais, tá bom? Muito obrigado, thank you. Thank you! Valeu! Valeu, obrigadão! Alguém me segura!